Tô sem ideia pra vídeo, vai ser isso mesmo. Inclusive eu mandei no meu canal principal que eu tava sem ideia pra vídeo pra vocês mandarem nos comentários. Por enquanto ainda ninguém viu, mas vocês vão ver. Vou fazer um vídeo rapidinho. Tentar deixar com meme esse daqui, que eu vou colocar só 2 memes. Eu não vou conseguir colocar mais nada. Morri. Eu prefiro morrer do que perder a vida. Vai ser só um vídeo simples mesmo, jogando no Sonic Rush Engine. Não vou trocar pro Shadow. Só lembrando. Acabei pronto. Ai, ai. O bicho piruleta.